Entendi que barulho foi esse, né? Ui! Vou botar no barro, né? Bem na hora que sair. Muita coisa para ajeitar aqui. Nossa senhora, apareceu muita sujeira para tirar. Vambora, vambora, que é 12h30 já. Baixinho da carga. Depois a gente volta. Acho que eu vou tirar a minha terra aqui para pegar o terreno do vizinho. Muito legal esse. Escolher um barco, um negócio aqui. Vamos lá, vamos pra cá. Depois a gente volta. É, bonitinho. Depois a gente volta. Eu tava cheio de árvore, tava fechado aquela visão lá do. Nem vou dizer o que é, porque senão fica ruim, né? Os caras tiraram todas as árvores e deixaram exposto aqui. Que coisa, né? Não é coisa ruim, olha o gorduchão. Olha o gorduchão. Vamos ver como é que está a nossa plantação. Olha, bonitinho. Uma placa lá na frente. Ué. Eu ia derrubar esse troço aqui, acabei não derrubando. Que não foi muito legal. Pezinho de romã. Meu pai. Não tem nenhum limão aqui. Contar a história.
que quem está roubando, mas alguém está roubando de nós. Aqui tem dois. Caiu, filmado.